Every single day I'm gonna make something great That's my way every single day I'm gonna make something oi meninas, olha eu aqui de novo hoje eu vim mostrar para vocês ensinar como eu fiz o sapatinho ursinho né? Num tamanho de 10 centímetros. Eu tive uma encomenda dele no tamanho de 10 centímetros. É, o bebê ainda não nasceu, pois a mamãe quer um sapatinho um pouco maior do de 9, né? Sempre digo, sempre digo não, vou dizer agora. É importante, meninas, vocês que estão vindo aqui é, assistir o de 10... E se ainda não assistiu de 9 centímetros, é bom assistir, porque lá, às vezes, tem bastante dicas que eu deixo de dar aqui. Porque eu não consigo recordar todas as dicas, e se eu fotar todas as dicas, acaba ficando um vídeo mais extenso do que já é, tá? Praticamente, não vai mudar muita coisa, não. Do de nove por isso no finalzinho do vídeo, o acabamento vai ser o pedaço do vídeo de nove centímetros. aqui já está pronto o ursinho que é para estar tá colocando aqui na parte da frente. esse ursinho já tem gravado no canal. vou deixar aparecendo aqui em cima para vocês tá é, vamos estar tá precisando. Agulha 1.75, que foi a que eu usei, tesoura, um botãozinho da cor da sua preferência. Esse botão, ó, ele tem um centímetro, tá? Porque o zero estaria aqui em cima, esse risquinho aqui é o risquinho do zero, esse outro risquinho é o risquinho do de, número um. Então, ele tem um centímetro, botão de camisa, tá? É, essas palmilhinhas, é, essa daqui é do recebido da Karina, é uma das primeiras que eu recebi ela. Eu mostro ela porque ela é uma cor básica, né? E a Karina tem diversas outras estampas, então você tem que consultar com ela quando for comprar é... quais estampas tem disponível. Essa coroinha aqui também é do recebidos da Karina. Karina Pinheiros, Karina Aviamentos, vai estar tá aqui na descrição do vídeo, é só você clicar, tem o link do WhatsApp dela tá para você estar tá comprando. E essa outra, caso você não queira comprar, você pode estar tá confeccionando. É bem fácil. É só você clicar no vídeo que está aparecendo aqui, que lá eu vou estar tá mostrando como faço para estar tá confeccionando essa palmilhinha. É... então vai utilizar cola de silicone, né? Cola fria, cola líquida. Ou cola Tec Bond, eu utilizo número 3. A misturinha para moldar. Essa misturinha serve para moldar o sapatinho, tá? Vai estar tá aparecendo aqui em cima. É só você clicar que tem a receita dessa misturinha aqui. Linhas, meninas. As linhas que eu utilizo são as linhas que elas são 100% algodão. linha 100% algodão. De texis de 295 ou Texi 300, né? Se você tiver uma linha que ela é 100% algodão, Tex 295 ou Tex 300, dá para fazer e o tamanho do sapatinho não vai modificar. Agora você vai usar dois fios se a sua linha for 100% algodão e ela tiver uma Tex menor, de 105, 145 ou 151. Aí você vai usar dois fios, duas perninhas, que ela vai dar aproximadamente a Tex daqui de cima e não vai alterar o tamanho, tá ok? Então vamos lá, vamos trabalhar. Prontinho, meninas, já estou aqui com a solinha pronta de 10 centímetros, tá? Já tem o vídeo aqui no canal, é só você clicar que vai direto para o vídeo. Nesse, nessa solinha, eu já fiz a carreira de ponto baixo relevo, tá? Já fiz aqui. Caso você não queira fazer esse ponto baixo relevo, tudo bem, você pode começar pegando essas laçadinhas daqui, ó do lado de fora, né, da solinha e subiu o sapatinho, tá? Então, mas eu vou deixar aqui no canal tem um vídeo que eu ensino os pontos básicos e esses pontos básicos não servem só para sapatinho, servem para fazer outras peças de crochê também. Vou deixar aparecendo aqui em cima é só você clicar que vai direto para o vídeo. Então, meninas, se você já fez a carreira de ponto baixo relevo, então nós vamos passar agora é uma carreira de Pontos altos. Se você não vai passar a carreira de ponto baixo relevo, você vai começar pegando essa laçadinha aqui, né, da da, da solinha, meu Deus, deu um branco, e vai iniciar. Aqui eu iniciei com três correntinhas que equivale a um ponto alto, tá? Então, eu vou passar todo em volta aqui do sapatinho, é a carreira aqui, essa carreira em pontos altos, tá? Vou passar toda em volta do sapatinho. E vou fechar aqui com ponto baixíssimo dentro dessa terceira correntinha aqui em cima. Tá bom? Vou fazer o meu e volto pra gente continuar. Ó, meninas. Passei toda aqui em volta a carreira de ponto alto. E agora, eu vou fechar com ponto baixíssimo dentro da terceira correntinha. Uma, duas, três. Tá? Nessa próxima carreira... Nós vamos passar também mais uma carreira de ponto alto, ponto sobre ponto, tá bom? Então vai ficar duas carreiras de ponto alto. Eu vou começar aqui com três correntinhas, tá? Também novamente e vou passando aqui a carreira de ponto alto. Pontos Ponto sobre ponto meninas, deixa eu só falar uma coisinha para vocês: esse sapatinho é o mesmo sapatinho de customizado de 10 centímetros, Tá, eu só tô gravando. porque eu sei que tem meninas que tem facilidade para passar a receita para o tamanho maiores e sei também que tem algumas outras que têm mais dificuldade. Então, por isso que eu gravo. Às vezes, você fala ah, nem tem necessidade da área gravar, mas tem meninas que não conseguem, só consegue fazendo através dos vídeos. E o canal, o intuito é ajudar. Que realmente precisa, né? Essa é a intenção do meu canal. Então, por isso que eu tô aqui gravando. Então, eu vou passar tudo em volta a carreira de pontos altos e fechar, igual eu fechei aqui com o um ponto baixíssimo dentro da terceira correntinha. Prontinho, meninas, eu fiz aqui as duas carreiras de pontos altos, ponto sobre ponto, tá vendo? Ponto sobre pontos. E agora, nessa próxima carreira, nessa próxima carreira, já vamos trabalhar com a diminuição tá? Então eu vou fazer aqui 25 pontos altos, tá? Vou iniciar com três correntinhas, uma, duas, três, e vou Essa aqui já conta como se fosse um, tá? Dois, três. Eu vou fazer aqui as minhas 25 pontos altos e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas. Fiz aqui os 25 pontos altos, tá? E agora eu vou fazer 12 diminuições. Lembrando que nesses pontos básicos eu ensinei como faz as diminuições. Ensinei detalhadamente. Então aqui eu vou estar tá fazendo as 12 diminuições, tá? Uma, duas, eu vou fazer aqui as 12 diminuições e volto para a gente continuar. Pronto, meninas, fiz aqui as 12 diminuições. Tá, agora eu vou voltar fazendo os 25 os 25 pontos altos e vou fechar na terceira correntinha lá no final. Tá ok? Eu vou fazer o meu aqui e volto para gente continuar. Prontinho, meninas, ó, já terminamos essa carreira. Fechei aqui com o ponto baixíssimo dentro da terceira correntinha. Então, agora nós vamos fazer essa próxima carreira também. Vai ter diminuições. E aqui nós vamos começar com um ponto baixo, tá? Então, aqui nós vamos fazer 25 pontos baixos. Eu fiz uma correntinha que eu já conto como se fosse um ponto baixo. E sigo aqui fazendo é, ponto baixo, tá? Em cima desse ponto alto. Ponto sobre ponto. Então, eu vou fazer aqui as 25 cinco ponto baixos, 25, não, perdão, 23, né? 23 pontos baixos e volto. Tio meninas, fiz aqui as 23, 23 ponto baixo. Se vocês olharem aqui, tá a primeira diminuição e ficou dois pontos altos. Em cima desses dois pontos altos nós vamos fazer meio ponto alto. Então aqui, ó, em cima desse aqui, um meio ponto alto, no próximo outro meio ponto alto. Né? E em cima das diminuições nós vamos fazer o que? Diminuições. Então se embaixo tinha 12, e vamos estar tá pegando em dois em dois, eu vou fazer aqui seis diminuições, tá? Então eu vou estar tá fazendo, eu tô fazendo aqui, ó. Então já fiz duas, três. Quatro, cinco, opa, e seis, a última diminuição diminuição. E agora, eu vou voltar aqui vou fazer dois meio ponto alto, né? Um no próximo aqui, outro meio ponto alto e volto aqui fazendo, trampando não, cara. Volto fazendo ponto baixos, tá? Até lá no final. Quando eu chegar lá no final, você já pode arrematar, tá? Porque nós vamos trocar de cor de linha. Tá certo? Então, para fazer aquela parte branca. Então eu vou chegar lá, vou arrematar o meu e vou voltar com a linha branca. Pronto, meninas, arrematei. Então vamos lá. É, você tem marcador? Joia! Você não tem? Vamos picotar linhas aqui, porque nós vamos fazer a marcação, tá? Do sapatinho agora, pra gente estar tá trabalhando com a linha branca ou da cor da sua preferência. Então, você corta aí é, quatro pedacinhos, pode ser de cores diferentes ou da mesma cor. Eu peguei aqui uns restinhos, um pedacinho de tinha aqui, tá? Pra tá cortando. Então vamos lá. Vamos pegar o seu sapatinho. Essa aqui é a frente, essa aqui é a parte de trás. Então eu tô segurando assim. Tanto faz estar tá segurando desse jeito como desse jeito aqui. Então aqui você vai localizar essas diminuição, a última diminuição. Aqui tá a última diminuição, aqui tá os dois pontos altos, pontos meio alto, né? Então você vai contar depois da diminuição, um meio ponto alto, um meio ponto alto, um ponto baixo e um ponto baixo. E vai marcar. Vou marcar aqui com o branco, tá? Porque aqui na parte branca também eu vou estar tá fazendo diminuições. Então, aqui já marquei. Vou vir aqui do outro lado também. Aqui está a diminuição: um meio ponto alto, um meio ponto alto, um ponto baixo e outro ponto baixo. Então, marco aqui também com a linha branca. Ou qualquer cor que você quiser, tá? Esses negócios de marcar ali com linha aqui não tem preferência de cor, não. Agora, aqui, meninas, eu vou estar tá marcando onde vamos estar tá iniciando, para estar tá fazendo o fecho já, tá? É aquela dica que eu dei lá no de 9 centímetros. Então, aqui eu só vou marcar e nós já vamos confeccionando. Então, ó, é... você vai deixar a linha aqui, você vai localizar aqui a diminuição, a última diminuição, e você vai contar 12 casinhas depois das diminuições, ou 12 pontos, pra estar tá marcando. Então, aqui tá a diminuição. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. E aí, você vai marcar aqui. Opa, perdi aqui, peraí. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Marco aqui. E do outro lado, vai marcar a mesma coisa, tá? Aqui tá a diminuição um dois três quatro cinco seis sete oito nove dez onze doze e marca aqui também tá então é assim que você vai estar tá marcando o sapatinho então vamos lá meninas peguei aqui a linha branca que é o que eu estou fazendo ou você pode pegar da cor da sua preferência tá então vamos fazer a outra a, a, a última carreira de diminuição é, aqui foi aonde eu marquei. Certo? Eu não vou pegar aqui. Vou vir aqui na próxima casinha e vou introduzir aqui a laçadinha, né? Vou fazer uma correntinha, que para mim isso aqui já equivale a um ponto baixo. Vou tirar essa marcação, tá? Então eu vou fazendo ponto baixos toda aqui em volta. Vou parar aqui. Não. Vou deixar a marcação aqui mesmo, onde ela está. Vou passar aqui por cima dela. E só vou parar aqui, um antes dessa marcação aqui, tá? Então, eu vou fazendo aqui ponto baixos, tá bom? Ó, toda em volta. Bom, quem não assistiu. O, vi, o vídeo de 9 centímetros, né? É, eu faço isso aqui para facilitar na hora de você tá fazendo o fecho. Se você quer uma explicação mais detalhada sobre isso, assista lá no 9 centímetros, essa parte aqui, tá ok? Então eu vou fazer o meu quando eu chegar lá, eu volto. Pronto, meninas, ó, deixei a linha aqui, pois ela vai continuar aqui, né? E fui fazendo ponto baixos até aqui da marcação. Então, aqui, ó, eu vou tirar a marcação, tá? E vou fazer a sequência de um meio ponto alto no próximo outro meio ponto alto. E vou seguir fazendo aqui diminuições. Aqui vai ficar cinco diminuições. Vai ser as três em cima das seis, e um a mais aqui. E uma mais aqui na lateral que vão ficar com cinco diminuições, então, aqui ó, em cima daqueles dois meio ponto alto, eu vou estar fazendo a diminuição ó, uma duas. Três. Três. Quatro. E cinco. Tá? Fiz aqui as cinco diminuições. E agora, aqui, eu faço a sequência, né? De um meio ponto alto. E aqui, ó, eu vou tirar a marcação. Outro meio ponto alto. E volta aqui fazendo ponto baixos. E vou fechar aqui o ponto baixo. Quando eu chegar aqui na última. Eu fecho o ponto baixo aqui, ó. Com o um ponto baixíssimo dentro daquela correntinha que fizemos. Ó, o foco é um saco esse foco. Ó, fechei aqui com ponto baixíssimo. Tá? Agora eu vou arrumar aqui para tá mostrando pra vocês. Prontinho, meninas. Ó, ficou assim. Tá vendo? A marcação continua aqui. Bom, como eu já fiz o pé esquerdo, né? Esse pezinho aqui, que eu digo sempre que é o pé é mais fácil para tá se fazendo. Que você vai e faz, e aqui fica certo, né? Fica o crochê vou lá, a posição certa aqui. Tem gente que faz aqui o pé direito com o fecho para cá, e aí acaba ficando o avesso e ela não entende o porquê. Tem um segredinho que vocês, a maioria já deve saber. Então, aqui ó, se você fosse fazer o pé direito, o esquerdo, aqui onde você finalizou, você iria fazer 22 correntinhas, 22 correntinhas. Depois que fez a 22, você vai fazer mais três. E vai voltar aqui fazendo sobre as correntinhas uma sequência de um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito me pontos altos alongados. Depois você ir iria retornar fazendo pontos altos normal, né? Passando aqui no calcanhar e chegando até aqui nessa marcação. Fazendo pontos altos, por isso que eu não tirei essa marcação. Essa marcação vai ajudar a identificar aonde você vai parar, né? Do pé esquerdo e aonde você vai iniciar. Para tá, fazendo o fecho aqui do pé direito, entendeu, meninas? Então vamos lá, vamos continuar. Então, aqui, se você fosse fazer o pezinho esquerdo. Você iria fazer 22 correntinhas, mais três para virar, voltar fazendo oito pontos altos alongados, ponto depois dos oito pontos altos alongados, vir fazendo os pontos altos normais, passar aqui pela parte do calcanhar e parar aqui um, um antes da marcação que deixamos, tá ok? E depois iria descer e passar o ponto baixíssimo, tudo em volta aqui, né, ó. Vai descer por aqui mesmo, onde você parou com ponto alto. Vai descer por aqui mesmo, vai passar os pontos baixíssimos aqui em volta, em volta do fechinho todinho aqui no calcanhar também ponto baixíssimo e arrematar aqui na pontinha. Então vamos fazer o pé direito agora. Para fazer o pé direito aqui, você vai iniciar aqui com três correntinhas que é equivalente a um ponto alto, certo? E você vai fazendo aqui. Pontos altos em volta, até chegar um antes lá daquela marcação, tá ok? Então, eu vou estar fazendo aqui os pontos altos, aqui é ponto alto normal, ponto e ponto. Até chegar lá, quando eu tiver chego, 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 chego chegando lá, <laughs> eu, meu Deus, eu volto pra gente aqui continuar. Prontinho, ó, aqui está a marcação, então, é aqui que eu paro. E aí, eu posso tirar a marcação já. E agora nós vamos fazer a parte do fecho aqui como vamos fazer vamos fazer que 22 correntinhas uma duas três quatro 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20, 21, 22. Se você acha que com 22 é pouco, pode fazer com 24, 25, 26, o que vocês acharem, tá bom? Então, eu fiz aqui as 22, tá? E vou fazer aqui mais três pra tá virando, ó. Marco aqui: 1, 2, 3. Vou fazer aqui oito pontos altos alongados, tá? Ó, tiro, tiro, tiro. Lá no ponto básico também mostrei esse ponto alto alongado aqui, tá? Vou fazer aqui a sequência de oito pontos altos alongados sobre as correntinhas. Eu fiz três. Quatro. Cinco. Seis. Sete e oito, aí meninas, aqui eu vou voltar, eu vou continuar fazendo, porém pontos altos, normal, tá? Então eu vou fazer até lá na última correntinha. Quando eu chegar lá na última, eu volto pra gente continuar. Pronto, meninas, cheguei aqui, fiz na última correntinha. Como vocês podem ver, ele fica de cabeça para baixo quando voltamos, né? O sapatinho tá aqui, a gente tá fazendo assim. Então, se você for quando você for fechar aqui, ele fica de cabeça para baixo. Porém, não fica o avesso, né? O avesso fica aqui para dentro, só fica de cabeça para baixo, que é, é como fala, gente? Imperceptível. Acho que é assim que fala, sei lá. Não dá para perceber que ele está de cabeça para baixo. Então, esse é o segredinho, que quando você vem aqui, você vai virar ele assim, de cabeça para baixo, vai fechar com ponto baixíssimo aqui, né? Na mesma casinha aqui desse último ponto alto. Você vai fechar aqui com ponto baixíssimo. Ó, assim, né? Do jeito que você veio fazendo aqui, você já vai vir aqui e vai fechar com ponto baixíssimo, né? Eu danço com o sapatinho para lá e para cá na minha mão, porque assim vai facilitando na hora de estar tá confeccionando, ó. Então ele ficou de cabeça para baixo, ó. Não dá para perceber? Né? Então, agora aqui, daqui mesmo, onde eu já finalizei aqui com ponto baixíssimo, eu já vou passar a carreira de ponto baixíssimo em volta aqui do sapatinho, ó. Já vou iniciar aqui, ó. ó passando aqui tudo em volta. Tá vendo? Toda aqui, ó. Opa! Ai, ai. Vou passando aqui toda em volta, passar aqui na frente, né? Aí eu subo aqui, passo aqui no calcanhar. Vou passar todo em volta aqui do fecho e vou arrematar bem aqui. Vou fazer isso no meu e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas. Finalizei aqui com a carreira de ponto baixíssimos em volta, arrematei, tá? Agora vamos moldar ele, vai pegar a palmilhinha por dentro, moldar e fazer o processo de finalização. que isso é a mesma coisa do de 9 centímetros. Por isso, eu vou deixar o vídeo final aqui do sapatinho de 9 centímetros para vocês estarem assistindo e finalizando esse sapatinho aqui de 10. Tá ok então meninas espero que tenha ajudado vocês mudou pouquíssima coisa né para quem fez o de 9 e para quem acabou de fazer o de 10 deve ter conseguido perceber onde foi as pequenas mudanças e se você fizer poste no meu grupo do facebook chamado grupo aprendendo crochê Cunharinha nascimento tá tudo aqui na descrição desse vídeo tem é, o link do grupo, o link das minhas parcerias, né, é só você clicar que vai direcionar você certinho para onde você quer ir. <laughs> então, se você fez o de 10, tire foto, poste no meu grupo colocando lá 10 centímetros. Sapatinho de ursinho para mim poder saber, né? Porque aquilo que eu falo em fotos eles parecem. O mesmo tamanho, porque não muda, muda pouca coisa. Então, meninas, não acabou o vídeo. Continua assistindo aí para você tá finalizando o sapatinho, tá certo? Um beijo, fica com Deus. E não acabou o vídeo ainda, viu? Assista aí, continua assistindo. Tchau, tchau! Vou pegar a misturinha para moldar, né? Vou borrifar, vou borrifar aqui de longe. Só não molhar aqui minhas coisas. E vou moldar. Moldar, né, meninas? É aquilo. Eu começo por aqui pela solinha. Arrumo aqui, ó, bonitinho. Isso aqui, ó, não é obrigatório você fazer. Você faz se você quiser, tá? Dou uma puxadinha aqui de levezinhos. Uma arrumadinha aqui. Arrumo aqui a parte da frente. E vou deixar. Secar. Porque eu vou colar aqui o, o ursinho, a cara do ursinho, ó, dou uma ajeitadinha aqui. E o botão? O botão, meninas, ó, na hora de pregar o botão aqui, eu não tenho nada de mistério. As meninas ficam perguntando como que eu costuro o botão, como que eu costuro o botão. Eu pego uma agulha, essa agulha é minha torta que eu uso de pérola, porque aqui eu consigo passar a linha de crochê aqui dentro. Vou passar a minha aqui, peraí. Passei, aí eu vou pegar aqui o botão, né? Você pode estar colocando botão, pode estar pondo velcro, o que você achar que deve estar pondo. Então eu sempre localizo aqui assim mais ou menos, ó. E passo aqui ó, o o a linha. Aí eu deixo um pedacinho aqui, tá vendo? Entra aqui e faço aquele xizinho, né? Faço do botão, faço aqui. Aí eu volto aqui nesse outro botão nesse outro aqui. Bom, meninas, eu sempre fiz assim. Nunca tive problema de cair, de reclamar que o botão caiu ou coisa do tipo. Entendeu? Aí eu faço isso aqui, ó. Tá vendo? E faço o que aqui, aqui, ó? Dou um nozinho certo. Entendeu? Esse nozinho, ele some praticamente no meio do crochê. Então, eu dou duas voltinhas assim, ó. E pronto. Daí, eu corto. E corto assim. Eu prego o botão assim, tá? Agora, se você tiver um outro jeitinho melhor para pregar o botão, isso aí fica a seu critério. E aí, eu sempre conto aqui, ó. A partir desse aqui, ó, da volta. Um, dois, três, e passo o botão, tá? Eu sempre faço assim. Então, ó, vou passar aqui o botão pra vocês verem. Ó, passou tranquilinho. Peraí, aí, eu tô olhando. Aí, Tá ótimo. E vou esperar ele secar, tá? Vou ajeitar ele de volta aqui que eu amarrotei. Esperar secar e volto pra gente colar o ursinho. Então vamos lá, meninas. Eu, eu vou desabotoar aqui porque pra mim fica mais fácil para colar, tá? Vou desabotoar aqui. Aí, eu tenho depois que já moldo, eu fico com maior delicadeza para não bagunçar mais ele, né? Então, tá. Vou pegar aqui, eu vou usar a cola que bold. Você pode estar usando a cola que você achar melhor. Então aqui, meninas, como que eu faço para colar esse aqui? De primeiramente eu passo a cola só nessa partezinha aqui de baixo ó, do ursinho. Então eu vou passar aqui, não é muita cola, é pouca cola, tá? O suficiente para colar. Passo só nessa parte de baixo. Localizo aqui, ó. Você tá vendo aqui, ó? Na segunda carreira, vou localizar assim, ó. Ó. Retinho e vou colar, ó. E vou colar aqui. Aí você. Cuidado! Cuidado na hora de você colar. para não colar torta a carinha. Tá vendo? Já colei aqui. Aí agora, depois que colou aqui, eu venho. Passo cola. Até onde eu tenho. Tô vendo aqui, ó. Que tem que passar. Tá vendo da orelha, ó? Eu faço assim. Tá? Então eu venho aqui. Vou passando a cola aqui nessa lateral aqui, ó. ó. Saiu a cola. Passa até aqui assim, aonde eu tenho que passar da orelha. Aí eu passo aqui nessa parte aqui branca um pouquinho, tá? Passo aqui do outro lado também e vou colar. vou colando aqui, viu? E agora coloco de volta o botão. E está pronto o sapatinho de ursinho, viu como é que ele fica? lindo lindo eu fiquei apaixonada nesse sapatinho de ursinho então meninas ó vocês fazem aí fazem várias cores que eu quero ver lá no grupo aprendendo crochê com hiharia nascimento tá o grupo aqui do facebook não tem grupo de whatsapp valores meninas só relembrando aqui pra vocês valores eu só falo no privado Aqui na descrição tem todas as minhas redes sociais. Tem o grupo que você pode estar tá perguntando. Lá no grupo tem um negócio de bate-papo que você pode estar tá tirando dúvida com as meninas. E eu quero ver esse modelinho lá no grupo: na cor rosa, na cor verde, vermelha, amarela, preta. Olha, todas as cores eu quero ver lá, tá? Quero ver ele com. Olha só eu exigindo. Brincadeira, meninas. Conforme vocês forem fazendo, vai postando lá no grupo para mim, tá? Olhando, ver se vocês conseguiram entender, né? Se deu certo para fazer, se vocês gostaram. Eu amei esse modelinho, a cliente também gostou bastante, né? E, e ele dá para fazer, ele é um sapatinho unissex, você pode fazer tanto para menina quanto para menino. Creio eu que esse modelinho também dá para fazer. Com o sapatinho de customizar Ana, né? Que tem aqui. Que o fechinho é assim, ó. Não é desse jeito aqui. Ele é no, no peito do pé, né? Assim. Dá para fazer, creio eu que dá para fazer sim. Então, beijos, meninas. Fiquem todas com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!